Agora, gente, é exclusivo. Vem cá que essa história é revoltante. Um ex-policial penal, denunciado por abusar sexualmente de uma garota de 11 anos, tenta intimidar a família da criança para que a queixa seja retirada. A mulher que teve coragem de tornar público o caso, agora está recebendo ameaças e teme pela própria vida. Essa mulher diz que não pode ser identificada. Por 2 anos, ela morou com um ex-policial penal, sem imaginar que convivia com um monstro, um homem que abusou sexualmente da filha dela, de 11 anos. A criança só teve coragem de contar o que acontecia depois que o padrasto saiu de casa. Às vezes que aconteceram, eu vi que ela estava diferente. Também ela tentava muito assim tapar isso, porque ele ameaçava muito ela constantemente. Que ele iria matar o pai dela. Depois que a mãe oficializou a denúncia de abuso sexual à polícia, o agressor passou a intimidar toda a família. E agora eu tô sofrendo ameaça, porque eu acho que ele tá vendo o tamanho que isso vai causar na vida dele, né? Que provavelmente acho que vai acontecer o que a gente espera, né? Que ele pague pelo que ele fez, mas eu tô sofrendo ameaça. O pai da menina também confirma que recebeu ameaças na tentativa de silenciar a denúncia. Ele mandou um cara aqui em casa, o cara acabou de sair daqui. Veio querer, tipo, de uma intimidação comigo aqui, que era pra mim avisar pra filho e pra mãe, que era pra parar com a palhaçada que estavam fazendo com ele. Esse cara não vai deixar quieto essa parada, não. O acusado já responde por outros crimes. Na época que eu tava com ele, eu não sabia do que ele tinha feito. Ele acabou realmente ajudando um bandido a fazer um assalto e ele foi exonerado do cargo dele. Hoje ele está de tornozeleira. Segundo a denúncia, prints de mensagem revelam um plano do ex-padrasto para esconder drogas na casa da vítima por meio de terceiros. Essa menina pediu para eu invadir sua casa, implantar droga dentro da sua casa e te colocar como traficante, não sei, que você mexe com esse tipo de coisa. A mãe da criança tem uma medida protetiva contra o ex-policial penal. Segundo o advogado da família, desde que o caso foi denunciado, a criança não passou por uma escuta especializada. Até o momento, o processo segue sem resposta. Precisamos que ela seja ouvida e assim nós possamos entender um pouco melhor tudo aquilo que circunda, tudo aquilo que envolve essa acusação e possamos, de fato, demonstrar que sofreu sim um abuso e haja responsabilização por parte do abusador. Ainda segundo o advogado da família, o ex-policial penal prestou depoimento, mas ficou em silêncio. Agora eu tô entendendo o tamanho da pessoa que ele é e quanto perigoso ele é para mim e para minha filha. E ainda muitas vezes a gente escuta, ah, mas por que demora tanto? Ah, por que não denunciou antes? Esses tempos a gente teve um ministro que caiu porque foi denunciado por abuso. Nossa, por que demorou tanto? Teve uma menina recentemente aqui do Paraná que fugiu de casa, denunciou o pai, ela com mais ou menos 20 anos. Nossa, por que demorou tanto? É por causa disso, gente. É por causa disso. Então eu faço um apelo. Quando uma mulher disser que está sendo vítima de abuso, que a filha dela está sendo vítima de abuso, não questione. Não questione o tempo que demorou para ela fazer isso. Não questione o porquê ela demorou tanto para fazer essa denúncia. Apenas acolha. Não é fácil denunciar. Não é fácil quebrar um ciclo de violência, seja pelo motivo que for. Financeiro, estrutural, às vezes documento, às vezes emocional. Uma mulher que passa por uma situação dessa está destruída, sem forças. Tudo que ela não precisa é de questionamento sobre a demora ou sobre o porquê, sobre como isso aconteceu. Apenas acolhimento e que a justiça realmente acolha essa mãe e essa menina que com certeza já tem uma vida marcada por uma verdadeira tragédia, porque o abuso, ela é uma tragédia, ela deixa marcas que serão eternas. Essa menina sempre vai lembrar do que aconteceu. A gente segue de olho nesse caso para que ele não fique impune.